vou fazer uma coisa. Marshmallow. Eu vou fazer marshmallow. Então deixa ele aí, vai pegar fogo. Tira a foto. Olha lá. Peraí. Oi? Tá bom, Liz, tá bom. Tira, tira. Olha os duas pra cá. Foi? Foi. Já posso queimar antes que for? Você já pode comer ali seu marshmallow. Onde que a gente tá, Alice? Não lembro o nome. Cuidado que tá quente, tá?